espetacular, não é? Nunca imaginei que você ganharia. Ah, eu cheguei a mencionar. Você pode ficar com o carro. Este é o modo rivais. A melhor maneira de comparar suas habilidades com as de seus amigos e todos os outros pilotos do festival. Não, Tim, eu não vou pilotar, mas os caras que vão são os melhores que temos no festival. Vamos lá, afinal vai ser o maior evento do verão. Beleza, isso é ótimo. É, onde é que você está agora? Ah, que pena. A gente está saindo de viagem até Nice. Certo, começando a segunda etapa do Pegar a Estrada. Vamos para La Bella Nice, a cidade bela. Vamos lá, vem comigo. Uma nova estação foi adicionada às suas pré-definições de rádio. Agora você pode sintonizar a Hospital Records Radio. Radio, a primeira e única Hospital Records. O tempo todo aqui no Festival Horizon. Todo verão, a turma está toda aqui. Eu e o primeiro e único Chris Goss nos microfones. Garantindo a você o melhor drum and bass tocado na Europa ou no mundo. Tudo isso bem aqui, em um só lugar. Venha ver a gente no palco da Hospital do Horizon e fique atento. Festas únicas da Hospital na França e Itália. E fique ligado nas novidades e fofocas do festival. E por falar nisso, não deveríamos comentar algo sobre uma exibição aérea, Chris? Sim, honestamente eu não faço ideia do que foi aquilo. Continuem ligados. Em 400 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda.
trajetória. Pegue a primeira saída. Em 400 metros, vire à direita. Direita. Em 200 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Batidas seguem fortes aqui na Hospital. Chris Goss no ar o dia todo e a noite toda, com London Electricity e uma galera da equipe da Hospital. Vou falar uma coisa, estamos curtindo muito o Festival Horizon. Tem como não curtir? Vou pegar a estrada, vai seguir adiante. Próxima parada, Riviera Francesa, a bela cidade de Nice. Acho que tem jeitos piores de passar o verão. Estou certo? Você tá certo. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Em 100 metros, vire à esquerda. Em 200 metros, vire à direita. Vire à direita. Bem-vindos a Nice! Como eu disse antes, o campeonato em que você vai se inscrever é determinado pelo carro que você está pilotando. Isso significa que eu te inscrevi no campeonato Nice Modern Supercars. Se quiser alguma coisa diferente, sem problemas. A feira de carros está aberta. Então você pode comprar um carro diferente e voltar aqui para se inscrever no campeonato daquele carro. Está aberta, se você quiser comprar um carro novo. Bem-vindo ao Horizon Online. Aqui, assim como no jogo solo, você continua a ganhar experiência extra e dinheiro por tudo que fizer. Até ganhar bônus adicionais por correr com seus colegas de clube. No Horizon Online, terminar em primeiro não é a única maneira de vencer. Corra com rapidez, de forma limpa e com muita habilidade, e pode ganhar tanta experiência extra quanto o cara da frente. Tem duas formas de jogar Horizon Online. Pegar a estrada online coloca você em pegar a estrada com seus amigos. Vamos colocar você direto na ação, viajando de um destino ao outro e competindo em eventos divertidos e variados. Por outro lado, no passeio livre online você escolhe o que fazer. Pegar alguns carros na feira, entrar em eventos, visitar encontros de carros ou simplesmente passear pelo mundo com seus amigos. Você é quem manda. Prepare-se para pegar a estrada da sua vida. Você pode acessar o Horizon Online a qualquer momento no menu Pausa. Ou então, simplesmente abra o mapa e selecione um Pegar a Estrada Online para entrar. Você subiu de nível. Certo. Esse é o campeonato American Racers.
Alguns carros lendários em exibição por aqui. Camaro, Mustang, Javelin, verdadeiros clássicos. Ok, cara, escolha um evento e vamos começar o show. Pode fazer os desafios da lista de experiências cooperativas no Passeio Livre Online? Vire à direita. Em 100 metros, vire à direita. Vire à esquerda. Chegou ao destino. Ok, essa é uma corrida de rua. Você estará na estrada aberta e com tráfego também. Então preste atenção no que aparecer na sua frente.
Essa não foi muito boa, hein? Você vai ter que superar uma desvantagem gigante agora. Não quer tentar de novo? A gente ama jungle e ama drumming beats. E a gente ama dirigir estupidamente rápido. Esta é a Hospital Records Radio. Metros. Vire à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Metros, vire à direita. Vire à direita. Em 100 metros, vire à esquerda.
encontrar um Drivatar pela estrada, pode desafiá-lo para um mano a mano. Cole na traseira dele para desafiá-lo para uma corrida. Quanto maior o desafio, melhor será o prêmio. Então vai atrás dos melhores carros. A rota aparecerá no seu GPS, mas lembre-se de procurar atalhos. Em 400 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Em 400 metros, vire à esquerda. Em 400 metros, vire à esquerda. Em 200 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Let's go.
400 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Pegue a segunda saída. Em 100 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Você chegou ao destino. Quando for seguro. Pegue a primeira saída. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Em 400 metros, vire à esquerda.